Bom dia, Valdomiro. Bom dia, Chico. O que é aquilo lá no meio da estrada, Valdomiro? Ah, o rapaz tá descansando ali, deitado ali. Nossa, mas ele é doido, né? Porque se eu sou meio atrapalhado, eu passo por cima dele. É mesmo, né? O cara é doido. Não, pensei que o cara tinha desmaiado lá. O cara é meio malucão. Ele não bate bem na cabeça mesmo, não. Ah, bom. Ele... É 13? 13. Eu conheço esse nome. É. 13. Essa gíria eu não conheço. 13 é o cara meio bancado. É? É. Ô, Valdomiro, e os porcos, e as galinhas? Nossa, cara, a maravilha, cara. Muito tá bonito. Tudo aí? Muito bonito, tá? Peguei um monte. É? Muito bonita, cara. Então, eu vim aqui pra ver isso aí. É mesmo? É. Ô, legal, vai lá. Vamos lá? Bora. Ai, vambora, rapaz. Vambora, vambora. Rala o peito, rala o peito. Rala o peito. Vamos dar um susto na baiana? Bora lá. Depois a gente vê a bicharada. Cadê as galinhas? Lá em cima? Ali, ó. Ali. Rapaz, você precisa ver que... Bom, nós vamos ver primeiro as galinhas ou a baiana? Você que sabe. Vamos ver primeiro a baiana lá. Vamos lá. Vamos lá primeiro ela. Senão ela fica com ciúme. Fica. Pô, eu prefiro ver a galinha do que eu, ó. Não, que nós vamos pegar ela desprevenida lá, não? Não. Ela não sabe quem tá aqui? Deixa eu ver. Eu acho que ela tá tomando banho. Tá com cheiro... Ó, o Zulu, Zulu! Cadê o Zulu, Zuluzito? Zulu, você tem um fã-clube, viu, Zulu? A turma adora você, Zulu. Adora. Olha lá. Ah, Zulu. É. Adivinha quem tá aqui? Alexandrina! Oi, ó. Vim te visitar, Alexandrina. Mas eu tô dizendo mesmo. Você tá dizendo o quê? Será que assim... Mas olha... E eu tava toda despencada. Eu imaginei, eu falei pro Valdomiro, será que nós não vamos pegar ela desprevenida? Eu passei aqui na rua despencada, mas totalmente despencada. Bem que eu falei, Valdomiro. Como é que pode? Não, mas ele foi na frente pra avisar. Você viu? Aí ela meio pancada a cabeça, melhor... Vai que ela tá com esse calor, ela tá meio... Não, eu passei aqui agora despencada de tudo. E já pensou? Que aparece no vídeo assim? Aí ia bombar. E essa senhora ia bombar pra tudo quanto era lado. Ô, Alexandrina. Ah. Eu tô tentando ligar pra vocês desde domingo, vocês não atendem? O que, nossa, que é? Nossa, que será que aconteceu? Mas o Valdomiro falou que o telefone de vocês tá funcionando. Tá funcionando, eu acho que é o seu. É. É, porque... Eu acho que o seu que tá funcionando. O meu tá com preguiça, então. O seu, porque eu tava pensando em você. Porque a gente tá falando com todo mundo? Eu tava pensando nele na estante, eu digo, com certeza... Acho que o Chico vai vir aqui amanhã. Eu já tava mandando uma mensagem já. Olha, que coisa. Então, eu vim ver a nova população que tem aqui. Quem é a nova população? Bom, tem um porco e um monte de galinha. Olha aqui a nova população. Mas a nova população, pera, não é no chiqueiro? Olha aqui, ó. Não. Não, por enquanto é provisório aqui. Ela é pancada na cabeça igual a dona. Daí, ó, onde é que ela veio parar? Alexandre, eu não tô acreditando no que eu tô vendo. Ô, Peppa! É Peppa? É Peppa! Vocês nunca vão comer isso, então. Não. Se tem nome, não vai comer. Peppa! Acabou. Olha cá, Peppa! Oi! Gente, mas ela come o quê? Ela come tudo. Farelo com arroz, uh-huh. Casca de banana. Uh-huh. Ela come tudo. Gente, mas isso aqui, que é? Você é medo de não roubar o porco? Não, é porque ela pulou mesmo o chiqueiro. Ah, ela saltou fora do chiqueiro. Não deu certo o chiqueiro lá pra ela, não. Ai. Não deu certo. Ô, Alexandrina, mas você sabe que eu já vi muitas pessoas que cria porco igual se fosse cachorro? Ah, não, mas eu não quero criar ela assim, tão mimada. Eu quero criar ela... Não judiada, mas tão mimada assim não. E aqui é o meu banheiro que eu quero, que eu tô sonhando com esse banheiro. E ela veio parar aqui nesse banheiro. Não, e ontem de noite eu não. O cheiro não tava me agradando pra dormir aqui. Daí eu não dormi. O negócio aqui tá bravo, viu? Não dormi aqui não. Quer dizer que tem até nome. É a Peppa. É a Peppa. É a Peppa, mas ela é linda. Sim, então se é linda, tu não vai. Olha, não, eu vou. Olha lá. Tu não vai. Tu vai ter que dar ela pra alguém. Não, não vou dar. Eu vou criar ela. E daí? Daí ela vai ter muitos filhos.
Ah, é tu que vai eu vou tirar. arrumar um namorado pra ela. Ela vai ter muitos filhos. Ah. E daí depois, quando ela tiver muitos filhos, que aí, ela engordar. Você não vai dar nome nos filhos, porque se você der nome, já viu, né? Aí não mata também. Aí não mata mais. Eu vou. O Zé, ele vai me ouvir. Zé, obrigado, que Deus te abençoe muito, muito. Que a Peppa continua linda aqui. Igual... E dê muitos pepinhos. E dê muitos pepinhos, olha. Que ela, olha lá. Gente. Mas ela é arteira. Ela tem cara de ela, arteira. Ela é carioca, você sabe, né? Ah, então tá explicado, tá explicado. Ai, que linda, ela é carioca. Eu acho que ela quis pegar a Dutra de volta pro Rio, viu? Não é, não. Acho que ela, é que ela tinha muitos irmãozinhos. Ah. E ela ficou separada, novinha dos irmãos. Bota o Murilo e o Benjamin pra brincar com ela. Não, eles vão vir. Eles vão vir. Eu tô doida pra trazer. Porque quando ela chega, os dois chegam aqui que vê o nome que é Peppa. Nossa, nossa mãe do céu. Eles vão, pelo menos o Murilo vai achar que é de. Que é. Que tá na televisão. Que pode pegar e ficar com ela no colo. Ai, ai, ai. Mas eu não. Oi, Peppa. Oi, Peppa. Oi. Mas ela... Ela quer escapar, né? Ela pulou aqui. Ela pula. Ah, ela pula aqui? Não, aqui ela não pulou. Mas ela dá aqueles pinotes assim que se não quer tiver escapar. Cuidado, que ela quer escapar. Mas então, mas vocês ela botar... tem 2 meses. Vocês botaram naquele chiqueirinho, ela escapou? Ah, colocou naquele chiqueirinho e como é? Quem escapou. Pegou? Quem pegou? O Valdomiro. O Valdomiro conseguiu pegar? A sorte que o Valdomiro tava lá perto. É, porque... É, porque senão ela não pega mais. Embora, é. Jesus. Vai embora. Nossa, mãe do céu, Deus livre. Se ela for embora... Eu vou junto. Não, não pode, né, Peppa? Eu... E as novidades da casa? Conta aí, Alexandrina. As novidades da casa, esses dias não tem nenhuma. Que ontem, eu, a semana que vem, os meninos vêm pra aqui. Os pedreiros. Os pedreiros. É que essa semana eles vinham, mas tinha bastante gente aqui. Daí não, não deu não vieram, pra eles, né? Vir. É. E aí eles vão terminar o banheiro, é isso? Eles vão fazer... Vai empatar, porque eles vão fazer um chiqueiro pra Ah, Peppa. Tem que fazer o chiqueiro é, primeiro. É, ontem eu fui comprar material pra fazer um chiqueiro. Mais ou menos dessa altura aqui, assim. Sim. Então eles vão fazer... Ah, eu nunca vi chiqueiro dessa altura, Alexandrina. Geralmente é mais baixinho. Essa, não, essa porca é muito essa esperta. Porca, ela é muito esperta. Ela pula assim, igual um cabrito. Ela pula. Ela dá aquele pinote assim pra cima. É porco mesmo, será? É, parece que é. É, né? Olha lá. É, olha. Pepita. Ô, Peppa. Ninguém é o seu porco, mas é que eu sou arteira. Olha como ela escuta, ó. Né, Peppa? É. Sabe, Peppa? Olha lá. Isso aí vai ficar grande, o cara falou? Não? Vai. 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 É raça, é raça grande. É. É. Ih, meu né, Deus. Né, Peppa? Olha lá. Ela tá toda alegre com o novo filhote, né? Olha. Ah, mas eu venho... De noite eu levanto e venho olhar se ela tá bem. Só tu mesmo, meu Alexandrina. Só tu, viu? Olha. Olha lá que cara mais linda, olha lá. Ela é bonitinha. Olha lá que cara mais linda. Igual de aparecer na foto. É, né? É, olha lá. Igual alguém que eu conheço. Ai. É, mas tem um cheirinho meio estranho. É, né? É. E aí, vamos fazer vídeo? Como que vai fazer? Não sei, eu vim aqui ver vocês, ver os porcos e as galinhas, porque o povo tá falando, mostra o porco e as galinhas. Então, mostra o porco. É que 9 horas... Eu vou lá no correio. Ah, é? Lá para São Francisco? Não, aqui no de São José. Ah, de eu novo. Vou lá, de novo. Eu vou começar a dar o endereço da Ivana agora. Da Ivana, pessoas, é o certo. Tá? É, porque lá no correio não pode ficar. Então vamos explicar. Quem quiser dar presente para Alexandrina, é. Conversa com o Chico que ele vai passar vai o endereço passar da Ivana. Vai passar o endereço da Ivana. Porque o correio de São José não está entregando não, aqui. Não, aqui não entrega mesmo, aqui que não os carros não entregam aqui. Legal. O carro. Não entra aqui, não sei porquê. Tá. E aí, vocês vão pro correio hoje, então nós não vamos fazer nada. Então vem então, só ver as galinhas e os porcos. Ah, mas aí não vai ficar. Você não pode vir amanhã? Não, eu tô não? indo pra, tô tá indo pra indo minha pra roça. Roça. Eu tô indo pra minha roça, filho. Ah. Eu também trabalho. Eu sei. Será que no correio? E apesar de ser vagabundo? É, mas daí. Eu era, agora não sou mais. Precisava fazer uma receita. Você quer fazer uma receita? Queria. Você vinha aqui e a gente não fazia uma receita? Vamos fazer uma receita, café com bolo. A gente come aqui e a gente fala assim, olha, pôr o café com bolo, você precisa ter uma mesa, um bule, um açucareiro. Você... Não, mas é muito simples, cara. Pera aí, deixa eu ver. Ah, é muito simples. Não, se quiser fazer, eu tenho tempo. Vamos lá. Então, deixa eu ver o que é que eu posso fazer. Vê o que você vai fazer aí. Deixa eu ver o que é que eu posso fazer. Ah, sabe o que a mulher pediu? Ah. Receita de comida pra bebê.
Ensina a fazer uma papinha pra beber. Deixa eu pensar então, que pode fazer pra beber. Então você vai pensando aí. Fazer pra beber que tem que ser mingau de maisena. Pra beber tem que ser líquido, né? É, pra beber tem que ser líquido. Porque senão é de comer. É, não é de comer. Ô Alexandrina, enquanto tu pensa aí, eu vou lá ver as galinhas. Tá bom, vai lá. Você pode mostrar, Valdomiro, que tá ocupado? Eu claro que vou mostrar a galinha. Ah, isso é milho. Ah, milho. É por aqui? Vou reunir as galinhas. Ah, você vai reunir? Reunir as galinhas, agora. O galo vai reunir as galinhas. O galo. O galo vai no milho? E aí, o galo não brigou com o outro? Não, eu prendi isso aí. Você prendeu o novo ou o velho? Eu prendi o que tava aqui. Ah, o velho, é. Parece que não é muito... Eles não gostaram do outro, não, né? Não, eles vão brigar, né? Ah, mas as galinhas são grandes, né? Não é? Ela falou aqui, franga, mas ela já é galinhona. Se eu deixasse ele aqui, solto no terreiro, o que ia acontecer? Ele ia brigar. Eu não, aqui não gosto de violência, de briga aqui não. Não? Não, não pode. Né? Vou machucar o outro. Muito bem, Valdomiro. É, nos dias de hoje. Vem cá, meus queridos. Venha. Olha aí, olha que beleza, Chico. Tá bom. Que maravilha. Elas são bonitas, as galinhas, hein? Linda. São sete mesmo? Sete mais o galo, oito, né? É. São sete galinhas e o galo. Foi aquilo que você comprou mesmo. E o... Não tá botando não, né? Vamos começar a botar já. É? É, a mulher falou que vai começar a botar já. Você já fez ninho pra elas, não? Não, eu vou fazer ainda. Tem que arrumar um lugarzinho, porque senão elas vão começar a botar nos cantos aí, né? É. Eu vou arrumar um lugar pra elas aí, preparar um lugar pra elas já. Ah, onde que elas dormem, Valdomiro? Aqui. Ah, dorme aqui em cima desse pé de fruta? É. Que dorme aí. Que a turma chama de pinha, graviola e tal. É. Então, eu coloquei uma até a escada ali, foi só colocar a escada, a bichinha já... Já subiu. Já. Legal. Não dá trabalho, cara. Muito boazinha. Você podia... eu não sei, vocês vão fazer o chiqueiro ali naquele lugar mesmo? Eu vou arrancar aquele elástico que eu fiz, provisório, que não deu certo, né? Você vai tirar tudo? É, vou arrancar aquele lá, aí vou planar o chão e vou fazer um chiqueiro digno mesmo. Naquele lugar? É, naquele lugar mesmo. Aham. Tá? Que eu tava até... Aquele dia eu já fiz provisório mesmo. Porque a Alexandrina, que é a leitoinha, que ela vai deixar pra criar, né? Sim. Então, vou fazer um chiqueiro já. Tem que ser o maiorzinho, né? Vou fazer separador. Tudo. Ah, separador, beleza. Porque quando ela cria, desmama. Quando não pode amassar os leitão, né? É, desmama, aí é o seguinte, aí você tem que se separar. Inclusive até o porquinho macho também, tem que fazer outro separador. Quando ele acaba de acasalar com ela, aí já tem que separar também. Tá certo. E se ficar junto com o filhote, então você vai fazer um negocinho, vai aproveitar essas telhas que chegaram aí. Vou. Beleza. Muito bem, Valdomiro. E galinheiro não vai ter, né? Não precisa. Não, eu vou fazer o galinheiro. Vai fazer também? Vou fazer o galinheiro. O galinheiro eu vou fazer mais ou menos aqui. Chiqueiro de porco lá e o galinheiro aqui mais ou menos, sim. Tá, legal. Vou fazer pra eles ter onde ele dormir, chegar, não ficar precisando trepar em árvore, não, né? Nossa, que vista bonita que tá hoje, hein, Valdomiro? Olha só. Tá lindo lá, né? Olha lá. É, olha que beleza. Tem quatro pontos de serração, ó. Tá muito lindo. É. A vista é bonita, mas o fundo musical é dispensável, né? Pelo amor de Deus. Ai, ai, ai. Bom, mas não é toda hora, né? Porque outros dias que eu vim aqui não tava. É, de vez em quando cansa a beleza, daí eles desligam, né? É. Cansa a beleza. Bom, mas não tem nenhuma novidade, mas não sei as galinhas não, e o porquinho, não, né? Não. E o que você achou do porco, Valdomiro, da história? A leitoinha é muito chique, né, cara? É. E ela vai ficar grande. É. Ela vai ficar grande porque é o seguinte, ela é pequenininha e ela é comprida. Legal. Bom, eu vou ver lá o que a baiana resolveu. Você vê que as galinhas bonitas, né, Chico? Oi? Muito bonitas as galinhas, viu, cara? Não, as galinhas são... Pesada, cara. De acordo, é. Pesada. Por isso que é 40 reais, porque o povo falou assim, nossa, pagou muito caro. Eu falei assim, mas o preço aqui é esse. É. E as galinhas tão grandes, né? Tão grandes, são pesadas, cara. O galo é um chumbo, pesado mesmo também. É grandão, é. E muito bom o galo. É bom? É, tá dando conta do terreiro. Como é que você sabe se o galo é bom? Porque ele tá cobrindo todas? Não, porque eu levantei cedo. Quando as galinhas descem, eles já fazem o primeiro rastapé. Rastapé? É. Sapeca aí, ela começa cedo. O bicho é bom. Com o Valdomiro é bom que aprenda um monte de gíria, viu? 13, rastapé. É. Como é que é? Depois arrasta o peito também, né? Rala o peito. Rala o peito pra ficar rapa fora. Rapa fora. É uma gíria do Pernambuco. Ah, do Pernambuco? É. O cara começa a encher o saco muito, os caras já partem pra cima e falam, olha, rala o pé. Ou rala o peito. Mas como você aprendeu? Você foi casado com baiana só?
Não, porque eu trabalhei muito com nordestino, né? Ah, você então, foi aprendendo. Então a gente aprende várias gírias deles lá, da terra deles, né? Entendi, legal. É. Não é gíria de maluco, de doidão, de bandido, não. É gíria de pessoas normais, né? Gostei, vou ouvir da definição. Deixa eu ir lá ver com a baiana se ela vai fazer alguma receita tá hoje. Tá bom, Chico. Alô. Eu vou pra lá também, visitar vocês, tá? Ah, vamos lá. Eu? Ah, tá trocando de roupa? Então vamos, não vai esperar a rainha trocar de roupa. Mas de novo? Ô, Alexandrinho, sabe o que a gente podia fazer? Eu vou fazer uma farofa de casca de abóbora. Farofa de casca de abóbora? É. Pra dar pra Pepa, não? Não, pra gente comer. Oh! Eu pensei que casca de abóbora só dava pro porco. Não! Olha! Eu vou ensinar uma receita de casca de abóbora. Legal, então vou esperar você aqui, tá? Tá, peraí. Muita calma, né? Tô esperando. Eu vou apreciar a sua paisagem aqui enquanto isso. Sua paisagem. Ó, se não tivesse receita, eu ia propor pra gente fazer um baile aqui, porque música já tem, né? Cadê? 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 O que, que é isso aí? É comida de alguém? Isso é comida da Pepa. Comida da Pepa. É. Isso aqui vai misturar junto com o farelo e farelo de milho, junto pra pôr pra ela comer lá. Ô, Valdomiro, sabe o que você podia arrumar? Plantar uns inhame aí, sabe, inhame de porco. Mas tem aqui. Já tem inhame de porco? É, aquele só... grandão? Não, inhame de porco é aquele rosa que cresce alto. É? Não, aquele lá é o Japão. Aquele lá é o Japão, esse aqui é o Japão. É o Japão dele, né? É. Esse Japão aí, ele é pequenininho. O inhame de porco rende. E é bom pro porco, né? Não, você dá vontade pra ele, bicho. Aquilo lá você dá vontade. Como é que você vai fazer comercial de alguém? Do vestido que a mãe me deu. Ah, mais um? Mais um. Você tá ganhando na loja pra fazer comercial do vestido? Eu vou ganhar um hoje. Alexandrina vai virar madame. Daqui a pouco você nem vai cozinhar mais, Alexandrina. Ô, Valdomiro, lembra o alho que eu dei pra você? Você plantou ou não? O alho? Não, ainda não. Plantou nada, né? Plantamos ainda, Chico. Você acredita isso, cara? Gente, a vida de vocês mudou de água pro vinho, hein? Vocês plantavam, eu acho que vocês plantavam mais naquela casa lá do que aqui, viu? Não, é que aqui. Não, mas aqui, é que aqui a gente tá tendo outras atividades. Então, né? Mas tô vendo? É. Eu tô vendo. É, pensa que é fácil ser famoso, é? Chico abelha em cima da gente. Não, eu só venho de vez uma vez por semana, bicho. Pedindo pra gente filmar. O telefone não para de tocar. Agora tem galerinha, a Pepa. Visita que vem toda Visita hora. Visita toda hora. Cara, é uma loucura. É uma loucura, mas, né? Mas eu dou glória a Deus por isso. Mas tá gostoso. Legal. Tá gostoso? Nossa, tá. Então tá bom, não, porque o povo chegou a falar assim, ó. Ah. Ó, precisa pedir pra não ligarem tanto pra eles e não sei o que. Eu falei assim, olha, eu acho que o Valdomiro até queria que fosse menos, mas a Alexandrina acho que queria que fosse mais. Não, eu atendo sim o telefone. Eu não esquento a cabeça, não. É, mas chega uma hora que você tem que trabalhar, né? Não dá. Você tem que parar. Você não vai atender o telefone, né? É. Aí tem uma hora que você tem que dar uma timing, né? É, e desliga lá e fala assim, opa, não dá. Eu vou comer e falar no telefone, não dá certo, né? Eu vou dormir falando no telefone, de que jeito? É mesmo, né? Não tem como. Não dá. A sua viagem chupacana não existe. Não dá, né? Vai fazer um carinho na Alexandrina e atender um telefone, não dá. Ah, não, aí sai tudo errado. Sai tudo errado. Qual que sai errado? Todos os dois. Todos os dois. Ô, princesa! Oi! Mas a gente atende o telefone, a gente não deixa de atender as pessoas, não, porque são muito importantes pra gente. Parabéns, parabéns. Vocês têm muita paciência, viu? Porque eu não consigo mais, não. A gente atende porque vai que a pessoa quer doar alguma coisa pra gente também, né? Cheguei. Olha aqui como eu tô linda. Ah, tá. Como que é? Esse vestido aqui foi a Loi que me deu, de lá da Loi. Muito bonito. Mostra, vamos mostrar. Mostra, mostra.
Vende-se uma baiana. Olha o preço, olha o preço. Mostra eu tirei, eu tirei. Ah, ela tirou. Agora eu tirei. Ah, meu Deus. Eu queria saber o preço da baiana. Vai vender a baiana, não? Esse vestido foi a Loi que me deu, que é de lá da loja onde ela trabalha. A Loi é sua filha, né? A Loi é minha filha. Tem mais coisa aqui, Valdir? Não, tecido. Tô vendo o tecido. Ah, tá. Então ele tá cheirando novo. É, ele era novo. Viu, gente? Olha aqui que lindo, olha. Tem mais modelos lá. E tem até uma... Aquele pássaro que tem aqui. Tucano. Tucano. É. Aí, ó. Tô fazendo comercial do tucano também. Agora a gente vai fazer... Vamos lá, então. Uma farofa. Ô, Alexandrina, o pessoal tá reclamando que você não dá quantidade. É, mas não tem mesmo. Não tem mesmo, não, né? Não tem mesmo quantidade. Eu vou estar lavando ela. Olha a paneira nova que eu comprei ontem. Ah, que bonita. É. Olha aqui. Eu vou estar lavando essa abóbora aqui. Onde você arrumou essa abóbora? Essa abóbora foi você que deu. Eu tava reconhecendo ela. Foi? Foi aquela ainda. Foi. Tá durando. Eu vou estar lavando ela porque eu vou fazer uma farofa dessa casca aqui, ó. E o que, que vai fazer com o recheio? Vai dar pra pepa? Não, o recheio depois a gente faz outra comida. Olha, ela já tá bem lavada, viu, gente? Sim, senhora. Então, a abóbora tem que ser madura ou não? Pode ser verde? Pode ser verde. Pode ser verde. Pode ser verde. Esse paninho aqui tá limpo também, que eu vou ter que secar. Ó, Zulu, Zulu. Sempre chega perto, né, Zulu? Gosta de aparecer, né, Zulu? Vamos ver esse negócio daqui. Ô, Valdomiro, a turma gostou muito do Rafael na câmera, viu? É. Você pode largar na mão dele que ele é bom. E eu gostei também, ele desempenhou bem legal. E ele interage com a Alexandrina, belezinha, é. Conversa com ela, é interessado. Quando você não quiser filmar, você pode largar na mão dele. É aqui, ó. É que eu tava fazendo um negócio aí, falou assim, pode filmar, meu filho? Pode. Não, foi perfeito, perfeito. Aqui, é menino esperto. Ele é esperto, interessado e bonzinho. Vai ser desse tamanho mesmo? É, desse tamanho mesmo. Se quiser cortar, se ficar muito grande, eu corto menor. Mas ela vai ficar mole. Ela amolece, né? É. Então, isso é uma coisa que eu sempre falo para as pessoas. Casca de abóbora é abóbora, gente. É abóbora. Dá para aproveitar. É. E você cozinhando bem, ela amolece, né? É. Mesmo aquela abóbora japonesa? Mesmo aquela japonesa. Ela também amolece, é. Aham. Uhum. Melhor ainda se for abóbora que não pulverizou produto químico, é, né? É. Você come com mais segurança. É. Aí o que você vai fazer? Vai cortar essas abóboras, refogar elas? Refogar elas. Vou... Aí depois eu faço a farofa, só que eu vou pôr um pouco de manteiga na farofa. Manteiga de garrafa, não é, né? Manteiga. Claro. Não, aqui você não gosta, mas eu só tenho margarina. Ô, oh, Alexandre, então eu vou ficar sem almoço hoje? Meu Deus não, do céu. Não, vai. Você come ela, um dia só não morre. Eita, Alexandrina. Falar nisso, e a sua gordura no fígado? O médico não falou pra fazer nada? Nada. Nada? Nada. E você não vai fazer nada? Eu não vou fazer nada. Ela vai sair daí. Então a música da Alexandrina é assim. O que que eu sou sem gordura? Nada. Você gosta da gordura mesmo, né, Alexandrina? Não. Olha, eu tô pedindo pra Deus. Eu tô pedindo pra Nossa Senhora me ajudar que essa gordura saia do meu fígado. Sim. E vai sair. Porque... Já falaram várias coisas pra você fazer, não falaram? Já, mas eu não... Mas eu não... Não tenho... Eu não quero não. Tomar... Não... Tipo assim, eu tô tomando chá de... Canela de velho. Canela de velho. Exercício a senhora está fazendo? Todo dia dá uma caminhada de manhã? Não, pega a mãozinha do Valdomiro. Meu bem, vamos passear pela estrada? Vamos conhecer novos caminhos? Mas segue, menino. Ela tá fazendo exercício. Qual exercício? Todo dia. Mexer panela. Ela é 3 ou 4 vezes por dia. Arremesso de colher. Arremessa na boca. É. Essa gordura vai sair daqui naturalmente. Sim. Com a minha fé de Deus, ela vai sair daqui. Você Mas sabe você precisa dar uma mãozinha, né, eu Alexandrina? Eu vou dar uma mãozinha. Mas você sabe por quê? Ontem de noite eu pedi pra Nossa Senhora na televisão que o Deci faz oração. E ele faz a oração muito boa, muito forte. Ô Chico, e eu pedi com muita fé que essa gordura vai sair do meu fígado. Agora, você perguntou pra ela como que ela entrou? Não, ela entrou, do jeito que ela entrou, ela vai sair. Então...
Mas você precisa abrir a porta, essa porta. Você precisa descobrir onde não. Ela entrou pra botar ela pra fora pela mesma porta. Ô Chico, deixa eu contar a história pra você. Vai, conte, daí, vai, do milagre. Vai. Eu pedi pra ela, pra Nossa Senhora, tô pedindo, vou continuar pedindo com muita fé. E ontem de noite eu pedi com muita fé. E eu senti que pingava assim de um lado. Eita! Sabe assim, pingava de um lado? Parece que na hora qual que qual lado que era? Aqui! É do lado do fígado mesmo. É, mas o médico disse que não é coisa do outro mundo, porque da idade da gente cria mesmo um pouquinho de gordura. Mas ela pingar é do outro mundo, né? Não, é da fé que a gente tem. Não é do outro mundo. É da fé que a gente tem. Muito quando bem, a gente pede as coisas com muita fé para Deus, Deus ajuda. Tem que pedir com fé, entendeu? Eu falo para todo mundo, tem que pedir com fé. Quando eu tava pedindo com muita fé, que eu nem dormia de noite sonhando com essa casa, eu pedi com muita fé e Deus não deu essa casa para nós. Não é para mim só, é para nós. Então Deus me deu essa casa pra nós. Tá bom, Alexandrina, você ganhou. Eu vou ficar quieto, não vou falar mais nada. E vou comer essa margarina aí que você tá me dando. Pois é. Tem que ter muita fé, Chico. O povo pede as coisas, não tem fé. Tem que pedir com muita fé. Sim, senhor. Você sabe que a fé remove montanha. Entendeu? Por falar em fé, parou a música aí, né, do lado. Será que foi meu pensamento? Tomara que seja. Tomara que seja. Tomara que seja. Aqui. Olha os pedacinhos de abóbora. Pedação, é, né, na verdade. Não, eu vou. É como que ela vai amolecer, daí não pode precisa grande, cortar né? Pequenininho, tão pequenininho. Ô, Alexandrina, quem que ensinou você? Foi uma pessoa pelo telefone? Foi uma pessoa pelo telefone. Então, ó, quem quiser ensinar a Alexandrina receita, não peça pro Chico Abelha, é mais fácil pedir pra Alexandrina. É, o telefone dela é... Aqui é tanto de berinjela, pode fazer com a berinjela também. Berinjela também? Também, é. Meio diferente, né? Berinjela e casca de abóbora, mas tudo é, bem. Não, ela, aqui eu tô fazendo uma de casca de abóbora que ela me ensinou também. É. Mas também pode estar fazendo a da berinjela. Mas é igualzinhas, só que muda é, só que vai da mudar casca pra berinjela. É, vai mudar a cor. Então, ó, quem quiser ensinar pra Alexandrina, ligue pra ela no 012-996-29-1318. É. Tá escrito aqui embaixo. Não tem zap, porque a Alexandrina não é fã do zap. Não, eu não tenho tempo pra zap. Eu não tô tendo tempo pra... Ela prefere conversar com vocês. Quando... Aquelas conversas que duram 20 minutos. Olha, a casca da bomba pulou longe. Ô, Alexandrina, voltando à história do Rafael lá, o seu vizinho que você chama de Gabriel toda hora. Então, ele é muito legal, eu acho que... Ele é muito legal. Ele pode ser o meu sucessor, é, viu? Meu herdeiro. Mas olha... Eu acho que ele pode entrar no meu lugar. Eu não tô vendo ele esses dias. Então, daí eu vou passar uma lição de casa pra vocês. Eu queria que ele entrevistasse você, que ele botasse a câmera no tripé. Entrevistasse você pra ele perguntar da sua vida. Como que era, onde você nasceu, sabe? Igual o jeito que eu faço. Porque ele tem as manhas. Tem, ele tem. Eu não sei se você já contou a sua vida lá da Bahia pra ele. Não. Então, eu pedi pra ele contar. Eu queria que ele fizesse isso com o pai dele e tal. Porque eu tenho certeza que esse menino vai ser sucesso. Porque ele vai. Já tem muita gente que tá gostando dele. Nossa, uma mulher ofereceu uma passagem. Ofereceu a casa, que dava a casa pra ele ficar nos Estados Unidos. Mas ele não quis ir? Não, eu não vi ele mais. Mas como ele é de menor, ele é de menor. Não, mas né? Isso resolve. O pai e a mãe dão autorização. Lógico. Seria maravilhoso pra ele. Tem que ver. Eu acho que toda a viagem é muito boa pra, muito. Pra pessoa nessa idade, né? Pois é. Ainda mais ele que quer ir, né? Então... Porque eu não queria ir. Eu não queria sair de perto do meu pai e da minha mãe. Você acredita, Alexandrina? Você nunca quis? Não. Quando você era novinha? Quando eu era novo, eu podia viajar e não viajava. Eu não queria, eu não gostava. Sério? Por que você não queria deixar o seu pai? Não sei por que, eu não queria. Não queria ficar. Eu adoro casa. A Lani era assim também. A Lani não queria deixar a avó e o pai. Então, eu posso ficar o dia inteiro em casa, invento coisa pra fazer. Essa minha vida, meu mundo, pode ser dentro de casa, sabe? Ah, tá. Ainda que agora tem internet, nossa, aí que não precisa sair mesmo. Não precisa sair mesmo.
Não, eu tô assim aqui na roça, mas é que como eu tô aqui na roça, agora tem que eu ir no correio, tem que ir não sei aonde. Nossa. E é muita coisa. Daí hoje mesmo eu tava sem vontade de sair, eu digo, meu Deus. Eu já plantei umas coisas ali hoje. Ah, é? Já fiz horta ali hoje. Ah, podia mostrar depois. Eu vou mostrar pra você. Já plantei salsinha, já plantei alface. Você plantou de semente? A salsinha foi. O alface não, o alface... De mudinha. Ah, foi que a Lúcia trouxe, né? Foi que a Lúcia trouxe, Você foi plantar só hoje? Eu fui plantar hoje. Nossa. Como você vê, ó, ontem eu não tive tempo de plantar, aí eu fui plantar só hoje. Entendeu? É muita coisa, né? É muita coisa, gente. É o preço da fama, Alexandrina. E olha que só tá começando, hein? Então, você já pensou? Bonita essa semente aqui, hein? Tá granadinha, né? Tá bem gordinha. Ela tá bem gordinha mesmo. Ela tá boa mesmo. Tá sendo Alexandrina. Mas o tudo só sobra pra eu, tá bom? Cadê aquele beijinho, Valdomiro? Só você que sabe dar. Não, Valdomiro. Você é um descrajado, Angelina. É meu. Você é aquele. Nossa, mas você sabe que tem um pessoal que pede, faz questão que eu mando um beijo assim. Eu sei. Ai, meu Deus do céu, gente. E o rapaz estava falando assim, nossa, esse negócio de faça em casa, você vai adorar. Eu acho assim que é legal, bonito, acho legal assim. Só que parece mais um deboche, né? Não, eu não acho Não. Mas todo mundo pede. Agora, esse beijo da Alexandrina, eu acho. Esse é deboche. Esse parece. Mas foi o beijo que o, foi do Murilo, esse beijo. Ah, você copiou do Murilo? Copiei do Murilo. Vai guardar a semente? Guarda. Separa ela aí, porque vou botar pra secar, então. Eu acho que vocês deviam plantar num cantinho aí, proteger da galinha. Deixar ela trepar na seca. Então, eu vou plantar umas e vou dar pra... Planta num lugar protegido. É, a gente vai fazer. Você viu as galinhas? Que coisa mais linda, as galinhas. Tá bonita as galinhas, hein? As galinhas estão muito... Eu acho que foi uma boa... Nossa, foi. E mansinha, Chico. Você mansinha. Pega ela... Chama ela assim, Pipita, Pipita. Daí ela vai. Ah, é Pepa e Pipita. E o galo, Pipo? É. Não, o galo é o Rock. É o Rock? Rock. Não, a mulher colocou. É, já veio com esse nome? Já veio batizado lá de Rock. Uau, é bom de Rock. Ela que colocou esse nome, já veio de Rock. Ai, que chique, agora eu vou cortar os pés. O Rock da Roça. É. É o Rock da Roça. Deixar ela aqui um pouco? Claro que ela lava, né, tudo. É, claro, né. Vai botar água sanitária, limão, vinagre aí, não? Aí não. Não. É, vai ser pouco. Sabão, detergente. Também não. Olha aqui, Valdomiro, tem mais aqui, ó. E aí, enquanto isso, vamos picar a cebola. Vamos picar a cebola. Ai, hoje cedo eu tava pensando, adivinha, eu tava pensando em assim, gente. O Chico não aparece mais. O Chico não aparece mais. Mas é loucura sua, porque eu vim sexta-feira aqui, né? E hoje é terça. É mesmo. É. É que você tá fazendo tanta coisa na sua vida. Nossa, que o tempo tá passando muito depressa. Tá. Ontem ela chegou da cidade hoje, deitou na cama e desmaiou. É? Nossa, eu cheguei muito ruim, cara. Ruim? Assim, sabe assim, cansada. Mas sabe por quê? Porque ontem foi segunda, né? Foi. E domingo teve muita gente. Então eu fiquei muito cansada e domingo eu não descansei. Aí ontem eu parecia que eu tava morta. Muito mais eu dormia, mas eu queria dormir. Eu disse, nossa, será que eu tô doente? Eu fico sem ninguém pra conversar, fiquei trocando ideia com o Zulu. Zulu e as galinhas. E qual é o papo que você leva com o Zulu, Valdomiro? Ah, o Zulu é o seguinte, eu falei, tô trocando ideia com ele. Eu falei pra ele, ó, você já tá velho, você não precisa trabalhar mais não. Você vai ficar aí só na moita agora, só comer, beber e dormir. Não me preocupar com nada. Muito bem, Valdomiro. É. Consideração com os idosos. Você vai envelhecer, vai envelhecer com qualidade saudável, de vida. Com qualidade de vida. Muito não bem. Não precisa trabalhar mais. Eu não quero ver você trabalhando. Falei, muito bem. Muito bem. Ó, cebola. Não, peraí, que não eu é aqui. Deixa eu pôr a panelinha aqui no fogo. Eu não vou pôr manteiga agora, não. Vou pôr só um pouquinho de azeite.
Ou eu não vou comer. Não, se você vai botar aquela manteiga, pra eu já bota direto. Eu já vou pôr só o azeite. Ah, você só vai usar azeite? Eu vou usar só azeite. Em consideração, o Chico não vai usar manteiga. Alexandrina, eu tô esquecendo de trazer essas coisas boas pra você, né? O azeite, manteiga de garrafa. Não é verdade? Eu não posso reclamar, Chico, né? Tá com você. Aí, Chico! Você ouviu isso, Chico? Mas eu não importo, eu sou relaxado mesmo. Eu não sou perfeito. É, Chico. Perfeito é Deus e pronto. Não é verdade? Deixa eu medir aqui o tanto para não... Ah, para medir, para as pessoas não reclamar? Mas você mediu a abóbora? Não mediu nada. Não, a abóbora não precisa. Aqui, ó. Tá vendo o tantinho do azeite? É que também vai um pouquinho de água. Depois eu vou cozinhar ela. Pra não ficar muito óleo, tá vendo? Não, eu tô enchendo o saco desse negócio de medida, porque eu também não faço com medida. Não, assim, não precisa. Eu acho muito chato, velho. Não precisa. Deixa eu achar uma colher de pau. Zulu, vem. Deixa ele, meu velhinho. Ele tá velhinho. Ele tá velhinho. Pois eu quero que dormir, ué. Não, é bom o Valdomiro? Oi, fale. O sal. Esse tantinho aqui pra não ficar salgada, farofa. Então, gordura e sal. E alho, né? Porque esse sal aí é com alho. É com alho. E aqui a cebola. O óleo, você sabe que o óleo ele evapora e pode até pegar fogo. Esse azeite aqui. Alexandrina, essa farofa aí ficaria legal naquela panela que a Lúcia te deu. Sabe aquela frigideira? Sei, mas é que eu vou cozinhar. Eu vou cozinhar a casa. Mas dá pra cozinhar também. Ela tem tampa, aquela panela? Não tem. Ah, então já é ruim, né? Tem. Mas tem tampa pra vender daquele tamanho, viu? Sério? Depois você pode procurar, ué. Veja, leva ela na loja e procura, que tem. Ah, tá. Ela não tem tampa. Eu já vou pôr ela ali. Ah, já vai cozinhar? Já vou pôr as cascas pra cozinhar. A cebola nem ficou morena. Não precisa. Ah? Olha aqui, ó. Ela já tá torradinha, ó. Tá vendo? Olha. Alexandre, quanto mais moreninha fica, mais gostosa. É, né? Você sabia que a cebola, quando você deixa ela bastante tempo assim, ela fica doce, solta o açúcar? É. Sabia? Isso aí eu sabia. A gente podia fazer uma receita assim. Quando ela fica bastante tempo ali. É luz fluorescente, né? Por isso que fica esse negócio. Legal. A gente nem falou da luz, né, Alexandrina? Da luz que o Wagner deu? Daí foi o Wagner que me deu. Então, mas ficou muito bacana. Ficou muito boa, não foi? Não esqueceu de falar. Tanta coisa, né? Não é tanta coisa que a gente esquece. Olha como tá bem torradinha agora, tá vendo? Ah, que bom. Obrigado que você fez minha vontade, Alexandre. Mas sempre... Sempre faz, não. Tem dia que você passa por cima. Agora eu já vou tá pondo, sim, tá senhora, bom? Sim, senhor, tô vendo. Tô filmando. Tá filmando? Tô filmando. Vamos ver a beleza. Aqui, ó. Beleza. Tem até uma sementezinha daí. Uma sementezinha que é bom pro organismo. É bom comer, sabia, gente? Semente de abóbora faz bem. Aham. E bota as bichas pra correr também. Também. Olha aqui que o José me deu, trouxe do Rio de Janeiro. José que te deu porco? Foi. Trouxe um pra você também. Viu o que ele escreveu? Você viu o que, é que tá escrito aqui? Eu vi. Nessa casa, a porquinha Pepa pula do chiqueiro. Não é. Não é? Nessa casa, até a tristeza... Pula de alegria. Pula de alegria. Mas você sabe ler então, Alexandrina? Você tá me enrolando esse tempo todo, Alexandrina. Não, alguma eu coisa... Eu li errado, você que leu certo. Alguma coisa assim eu leio, mas nem tudo. Ok, agora joga uma aguinha pra cozinhar. Agora joga uma aguinha pra cozinhar. Então ela tem que ficar bem mole mesmo, Ela tem que ficar bem mole. Enquanto ela vai cozinhando aqui... Eu vou pegar o cheiro eu verde. Eu vou pegar o cheiro verde. Cheiro verde. Eu tava pensando em fazer essa receita mais um outro livro, daí o Chico apareceu. Aí o Chico apareceu, né? Tem uma outra também que o irmão do Flávio ensinou ontem. Eu gosto dessas receitas rápidas e simples. Uhum. É bom. Vamos pegar. É aqui do seu canteiro? Zulu, licença aqui, Zulu. Zulu. Zulu, vamos pegar aqui. Ô, Alexandrina, onde você plantou os alfaces da Lúcia? Aqui, ó.
Ah, foi aqui. Nossa, aqui que lindo. Aqui, ó. Isso é para as galinhas não pular. As galinhas não pular. Antes era só cachorro, agora é, também agora as galinhas. Agora tem galinha. Mas fazer o quê? Faz parte. Daqui a pouco vai ter cabrito, carneiro. Não, quase que ia ter, mas não tem não. Quase que... Ó, tem alguém que quer dar pato para você, Alexandre. Ah, eu quero. Diz que vem trazer aqui. Diz que vem trazer. Eu já fui ver se eu comprava. Ah, vai trazer. E não achei. Porque os dias eu vou começar a vender ovo caipira. Opa, eu sou o primeiro a comprar, viu? Não, você não. Não, eu vou comprar. Não, você não. Alexandrina e Valdomiro, por favor. O ovo caipira que sai aí, ó. É do Chico. É do Chico. Se vocês não derem ração, eu quero. Não, você quer. A gente tá dando milho. Isso é muito bom. Mas a criança é bicho com milho. Com milho. A turma ficou metendo pau no menino, coitado. Porque ele botou a mão no Zulu, ó. E depois falou que pegou lá na massa do pastel. É, Zulu? Sério? Ai, o povo repara em tudo. A Alexandrina, não escorregue aí, por não. favor. Se eu cair aqui, eu vou... Você vai virar mais famosa do que você já é. Deus que me livre. Depois eu não quero ficar com essa fama de cair aqui, não. Porque senão eu vou me espatifar inteirinha. É, não pode. Ai, ai. Vamos lá. O que você catou aí? Hortelã graúdo. Hortelã graúdo. Cebolinha. Na minha farofa. E cebolinha e salsinha. E salsinha. É. Então, gente, quem não tiver hortelã graúdo, pode fazer pode só pode fazer com, só... Com cheiro verde. Com cheiro verde. Só com salsinha, só com coentro. O cheiro verde que for, né? É. Eu tô pondo aqui o cheiro verde. Ó, eu tenho pouco agora, não tenho muito. Mas se Deus quiser, daqui a um dia eu vou ter bastante. Bastante, né? É. E aí depois, Alexandrina, quando tiver cozinhado ali, você vai botar mais água lá? Você, não, eu vou ver se já tá mole, daí eu ponho, deixo ela um pouco seca, não muito caldo, para fazer a farofa. Tem que ter um caldinho, né? É, tem que ter um caldinho, mas não pode ser muito, porque senão não vai virar uma farofa, vai virar um pirão. Escuta, você vai usar farinha de milho ou de mandioca? De mandioca. Tá, mas pode fazer com a de milho também, não pode? Pode. É. Por que? Você prefere a qual? Não, eu prefiro a que for. Então, mas eu vou fazer com a de mandioca. Não, coma, faça a que você quiser, não tem? Eu como das duas. Ah, tá. Aqui é hortelã, pra ficar, dar um cheirinho da Bahia. Hortelã graúdo. Hortelã graúdo, que o povo acha que é... Boldo. Boldo. O povo confunde mesmo. É. Mas então, aí na próxima etapa é você colocar a farinha lá dentro. É. Agora eu vou pôr um pouquinho de tempero baiano também. Ah, tá. E aí por último é esse cheirinho verde. Esse cheirinho verde na hora que eu for pôr a farofa. A farinha. Daí eu posso pôr também um pouco de tomate. Ah, tomate fica bom, né? É, porque eu achei... Eu ia pegar uma coisa ali. Alexandrina. Oi. Opa! Movimento aqui dentro. Tudo bem. Você sabe que todo mundo tá morando nessa cozinha? Tá, né? Nossa. Mas você sabe que a minha cozinha é desse tamanho também? Amoleceu? Tá amolecendo já. Falta ainda? Falta ainda um pouco, olha, mas já tá amolecendo, ó. Ó. Posso comentar? Uhum. Oh, não tem de má vontade não. Agora eu vou um pouco de tempero baiano. Tá uma delícia. Tá fresquinha. Ela disse que eu posso pôr todos os meus temperos que eu já põe. Mas tá sem sal. É, precisa de um pouquinho de sal, é. Ó, um pouquinho. Tempero baiano, um pouquinho. Uhum. E pode ser um pocão também, se a pessoa quiser, né? É. Bota pimenta se quiser. Uhum. Opa. Que isso? Caiu fruta em cima do telhado. Ô, louco. Ah, o Valdomiro tá pegando fruta. Pegando até mais pra vocês. Ah, pra mim? É. Tô obrigado. Vamos lá ver ele pegar até mais. Pegou, Valdomiro? Opa. Ah, essas duas aí? É. Precisa se deliciar com as... Temoia do sítio da Alexandrina. E do Valdomiro. Também. Como que é? Olha a temoia que ele pegou pra mim. Tá linda. Linda. Temoia. Da Madurinha, Chico. Legal, obrigado, Valdomiro. Docinha.
Que depois você experimenta. Eu não vou conseguir comer hoje, não. Ou eu como farofa, ou eu como isso. Não, vai pra tua casa. Ah, legal. Leva, Chico. Você come. Leva. Deixa eu ver se eu acho mais alguma pra você, Chico. Deixa eu pôr. O porco come isso também, gente. A pinóia? Claro. Opa, fruta? Aham. Qualquer fruta que você der, ele vai comer. É. Casca de banana, eu sei que a bichinha é, ó. Adora, né? Chapa pra dentro. Claro. E aí, tá bom? Deixa eu ver. Tá quase boa. Aí, ó. Agora eu já vou pôr o tomate. Tomate. Ó. Tô filmando. Tá filmando, Chico? Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Não aqui, posso perder nenhum momento desse receita extraordinária. Alexandrina no fogão. No fogão. A comida nunca sai ruim. Mais uma, Adelina. Olha, essa daqui saiu. Mas você não dá? Come? Vocês comem também, não come? A gente come, mas come. A gente já tá enjoado, tanto comer isso. É? Nossa. Só dê pra mim que eu como mesmo. Nossa. Quer daí arrancou o cabo? Essa saiu sem impedimento. Mas ela tá mais madura, parece, não tá? É. Ela arrancou o cabo. Eu como ela primeiro. Uhum. Alexandrina, não faz as coisas sem estar perto. É, é, é. Chico, eu já ia mostrar pra você. Ah, sei. Olha, Chico. Cheiro verde, salsinha e cebolinha e hortelã. Graúdo. É, hortelã graúdo. Mas eu pensei que você botava a primeira farinha, né? Não, não, né? Não, que ela vai dar uma cozidinha aqui. Tem que dar uma cozidinha pra pegar o sabor. Agora aqui já tá bom. Ela não precisa ficar muito mole para ela ficar um pouco crocantezinha. Sim, é bom mastigar, né? É. Tá vendo? Aqui eu já vou pôr a farinha. Vou desligar. E pôr a farinha. E pôr a farinha. Vou desligar para ela não escaldar. Entendeu? Tu vai comer isso com feijão, Alexandrina? Eu vou. 10 horas da manhã? Não é nem 10 horas. Olha, eu como. Outro dia, 7 horas da manhã, eu tava comendo feijão. É? Eu como. É, são 10 horas. Tá vendo? Ah. Chico, nós somos nós, olha aqui. Ó. Farinha de mandioca. Farinha de mandioca, pra fazer farofa, pra fazer farofa, pá. Olha. Diferente, né? Diferente, cara. Menino, deixa eu pôr mais farinha. É, eu tô achando pouca farinha só. É. Eu tenho um abuso de panela pequena, ainda mais com essa colherona grande. Eu já gosto de fazer na panela grande já. É verdade. Vou botar o prato. Tá filmando aí? Eu tava filmando, mas você entrou na frente. Eu tive que mudar de lugar, né? Olha! E eu vou pôr umas pimentinhas aqui pra enfeitar. Umas biquinho? É. É, eu pensei, mas não falei. Olha, minha. Boniteza. Pai, tá vendo que a gente fez uma receita rapidinho? Você fez, né? Eu fiquei só dando palpite aqui. Não, mas... Faça um biquinho para os seus fãs. Um biquinho. Vamos chamar o Valdomiro. Valdomiro! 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 Venha comer farofa com feijão. Tô comendo uma temoia. Ah, então tu não vai querer, né? Vou. Vai? Uhum. Opa, tu... Cola. Antigamente você não comia menos. Agora você tá trabalhando mais aí na roça, né? Ó, Valdomiro, venha comer. Opa, eu vou querer sim. Mais uma temoia. Olha só, Chico. Que gente, maravilha. Mas não para de dar isso. Você olha na árvore, parece que não tem nada, né? Aqui, ó. A fruta do amor. Olha, é delicioso. Aí, Chico, tem quatro pra você levar, viu? Obrigado, Valdomiro. Olha, Chico. Vamos experimentar então, vamos lá.
Faça na sua casa, Alexandre. Nossa, faça na sua casa, vocês vão adorar. E como é que é o nome do negócio aqui, meu amigo? É farofa de casca de abóbora. Farofa de casca de abóbora. Muito bem temperada, com pimenta de biquinho. Nossa! Delícia! Pelo jeito, tá delícia mesmo. Ainda mais pra quem tomou café da manhã, então... E o cheiro tá bem saudável. E a pimenta? Farofa de casca de abóbora, olha só. Muito bom. Com essa pimentinha então, ó. Pimentinha de bico. Muito boa. Ela arde um pouquinho. Mas pimenta tem que arder, né? Pô, a biquinha não é pra arder. Não. Gostosa. Vou ver que tinha outras pimentas junto ali, não tinha? Ah, olha, ela vai pegar mais. Alexandrina. Que nota você vai dar, Valdir? Eu vou tomar. Vai dar 11. Pela cara dele. Nota 11 não existe, né? Ou é 20 ou é 10. Deixa eu pegar. Vai ficar chique. Você nem vai levar outro 10 de novo, viu? Essa farofa de casca de abóbora tá, ó. Bom, agradecimentos à pessoa que ensinou, que a gente não sabe quem é, né? Porque a Alexandrina não se lembra. Eu não lembro o nome. Como sempre. Mas muito obrigada pela receita, quem me deu essa receita aqui. Que Deus abençoe. Hoje e sempre. Amém. No dia que quiser vir comer farofa comigo, pode vir. Ó, eu vou uma dica pro pessoal. Receita simples é mais fácil da gente fazer. E assim, é mais fácil de achar os ingredientes também, né? Então se vocês quiserem ensinar a receita pra Alexandrina, receitas simples. Simples. E é mais fácil dela lembrar também pelo telefone, né? Ó. Uma receita. Super barato. É barato. É. Com coisa que normalmente as pessoas jogam fora, né? É. Que é a casca da abóbora. Uma comida natural, de grande proteína, né? Que é a casca da abóbora. E, nossa, cara, eu não tenho nem o que falar. Nunca comi, uma delícia. Não precisa falar nada, come. Mano. Só comer, só, né? Come. Ah, tá, obrigado, tio. Desculpa aí. Não precisa falar mais nada? Não, acho que não, mesmo, não. Viram que tá uma delícia, né? Tá. Você sabe que o hortelã também deu um tchan. Filma ele, filma o Chico pra ele comer. Não, deixa ele comer primeiro vocês, gente. Coitado. Vocês estão morrendo de fome, vocês não tomaram café. O Chico... deixa vocês... Eu trabalhei bastante hoje. É. Vocês não tomaram café, o Chico já tomou. Eu não tomei. É que eu vou pra cidade, não sei que hora que eu vou voltar. É melhor garantir, né? É melhor eu garantir minha barriguinha. É. Seu corpinho de bailarina espanhola. Aonde? Em que lugar? Hã? Aonde que tá a bailarina aí? Eu não tô... Seu corpinho de bailarina espanhola. É, não, eu tô procurando ela. Você tá caçando? Tô. Não encontrou ela. Você engoliu ela, né? Porque... Que isso? Não tô vendo. Eu acho que o Chico tá chamando de redondo. Não come mais não, gente. Dá, não, dá, um dá um prato pra... Ô, Valdomiro, deixa que eu como nesse prato mesmo. Nem precisa. Agora eu vou comer com feijão. Ah, o quê, Alexandrina? Ah, tu vai comer o terceiro prato com feijão? É, que é isso, rapaz? Ela só tava abrindo o caminho. Porque eu vou pra cidade lá, eu não vou almoçar. Ah, resumindo, você tá só ensaiando, então? É. Valdomiro, então... É, vamos lá. Olha, gente, você... olha o feijão que a Davi Sandrina fez agora de manhã. Olha, no feijão de lenha. E é um pratão que ela vai fazer, né? Olha aqui, ó. Olha o feijão no fogão de lenha. Gente, não vai comer. Ah, vamos tirar o chapéu, senão a dona da casa vai estar ruim, né? Neve não pode comer com chapéu. Já ouvi dizer, me falaram já. Tá vendo? Ó, nem pode... É duas coisas que não pode. É entrar na igreja com chapéu. E comer com chapéu. Entrar na casa dos outros de chapéu também diz que é feio, né? Não, na casa... É, antigamente, nas casas tinha, assim, um suporte de chapéu e de guarda-chuva. Pra você colocar um chapéu. É. Nas casas chiques, né? Nas casas chiques. Não. Na dona Sinhá tinha? É, sim. Na época dos coronéis, reis do café, rei do gado, não sei das coisas, já tinha aquilo ali é pro cara já se tocar. Entendeu? Deixa eu ficar aqui do lado da Alexandrina. Sentar nessa cadeirinha. Ah, olha que delícia, gente. Muito feijão. Almoçada eu não sei com feijão, mas pura ela tá uma delícia. Pode fazer na sua casa, vocês vão adorar. Gente, com... Tá muito bom, Alexandrina. Muito. Eu não sei o que aconteceu, mas apareceu uns sabores aqui muito louco. Eu não sei se é o hortelã,
graúda que você colocou. Hortelã com a casca de abóbora, né? Ela, na verdade, ficou meio adocicada, né, Chico? Também gostoso mesmo, né? Mas por quê? Porque não botou quase nada de sal. É verdade. Então dá pra sentir vários sabores aqui. Uhum. Até a pimenta que ela botou o caldinho aqui, tá sentindo. É. Alexandrina, surpreendente. Rápido. 10! Rápido e gostoso! É, eu adorei, eu vou comer mais. Você vai comer mais? Agora? Daqui a pouco. Uau! Deixa eu filmar vocês aqui. Olha, gente, eu não estou com fome, hein? É, eu tava. Tá muito boa, Alexandrina. Muito. A casca da abóbora, você tem que mastigar, eu acho gostoso. Uhum. Quando a gente tem que mastigar a comida. Uhum. Especial. Muito bom. Ó, e se você tiver um pouquinho de criatividade, dá pra botar banana, uva passa, cenoura ralada. A gente esqueceu. Fica legal. A gente esqueceu da banana que a gente quer colocar. Linguiça calabresa. Dá pra botar o que você quiser aí, né? O chance aí é aproveitar a casca da abóbora. É, o carro forte é a casca da abóbora. O carro forte? Hã? O carro forte é o que carrega o meu dinheiro. Não, o carro forte dessa... Farofa é a casca da abóbora. Que delícia! Aprovadíssimo, moçada. Eu vou lá buscar o tripé, tá? Ele tá beliscando ainda, pode. É sinal que ela gostou da farofa de casca de abóbora, né? Olha bem aqui, Jardina. Pera aí. Pera aí que eu vou limpar o... Deu, né? É. Beleza? Beleza. Então tá bom. Eu quero ficar. Então você fala, você tá na frente agora. Aí, ó. Eu falo? Você que fala. Não. Tá bom, eu vou mandar. Então vou mandar abraço logo. Não, deixa não, eu não começa falar. Com os abraços. Não tem é. Que falar da receita. Não. Ô, gente, desculpa. É, desculpa. Ô, gente, depois dessa maravilhosa receita que a dona Alexandrina fez, da farofa com casca de abóbora. Pimentadazinha, é, cheiro verde e tal, pouco tomate, sal, pouco tomate, sal. Pouco sal, cara, ficou muito 10, ficou muito bacana mesmo, eu nunca tinha comido, mas adorei. Parece comi... que a gente ficou mais... Aliás, eu comi um pouquinho, vou comer outra vez, daqui a ah, pouquinho. Ah, você também? Depois dos comerciais, aguardo. Eu não vou filmar não, bicho. Vocês dois comem muito. E mandando um abraço, faz tempo que eu não mando abraço. Pra Raizinha de Macapá, Amapá. Um abraço pra abraço. Você. Ah, eu também tenho anotado aqui nela. Ah, então vamos. Vamos falar. Deixa o Chico falar os dele agora. Vamos dar os abraços? Vamos. Ah, então, ou então o que que eu ia Chico falar uma vai outra falar. Coisa que a gente tá meio com pressa hoje, né? Que a Alexandrina vai ganhar uma nova coleção de inverno. Da, não sei, como é que chama? Maria Moda. Maria Moda. Maria Moda. Lá no calçadão, aqui em São José dos Campos. Aonde que é a rua que você falou? Maria Modos é sucesso. Vai, vai. No calçadão, em São José. É, é. Quem Coronel gostar? José Monteiro, número 305. É isso mesmo? É isso aí. Uau, o cara já sabe até o endereço. Quanto eles estão pagando pra você? Ah, mas manda alguma coisa pra cá, nós estamos fazendo uma propaganda aqui, pô. Não tem roupa de homem, cara. É. Mas não tem problema, manda dinheiro. Manda dinheiro. Eu vou pra outro lugar então, vai fazer o quê? Você tem da minha mulher? Você tá muito descarado, gente. Chega aí. Deixa eu mandar os abraços aí, vai. Vamos lá. Drica, Jorge e Maria de Ibiá, Minas Gerais. Um abraço. Selma e toda a família de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Um abraço. Marilena e Pupi Oppermann de Baden-Württemberg, Alemanha. Um abraço. Um abraço, Alemanha. Especial. É, até eu fiquei enrolado aqui.
Tereza e Solange Antunes de Souza, do Fazendinha, Curitiba, Paraná. Um abraço. Neuci e Gerson de Votorantim, São Paulo. Um abraço. Acho que a galinha voltou lá, tá gritando. Kikokokó? Não, tá. Não é? Ainda não é de botar assim. Gente, esquece esse negócio aí. Vladimir Martins de Barra do Ribeiro, Rio Grande do Sul. Um abraço. Abraço. Eu já falei, Neuci e Gerson de Votorantim, São Paulo? Já tá bem. Então já foi, pula. Um abraço! Raizinha Marques, seu filho Dirlan Kumaru e seu neto Álvaro Gabriel de Macapá, Amapá. Um abraço! Abraço. Gente, vai ter que mandar um abraço pra você. Valeu! Um abraço pra todo macapaenses. É. Você já foi lá, Valdomiro? Não. Você tá muito íntimo. Não. Mas ela é tão bacana, ela manda sempre mensagem pra mim no celular e tal. Eu acredito que ela gosta muito da gente. Um abraço. Valeu, Raizinha. Tem que ligar o Valdomiro, que ele tá muito assanhado. Tá assanhado, né? Não, pô. Daqui a pouco ele vai falar, ó, Padovani, ó, Padovani. Menos, Valdomiro. Menos, Léo Sandrina. Dona Naíra, a Mônica e o Maurício de Mogi das Cruzes, São Paulo. Um abraço. Fernando Gomes, de Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Um abraço. Luiz Gustavo, a esposa Andresa e os filhos Davi e Luísa de São João da Boa Vista, São Paulo. Um abraço. Marjorie Borges de Porto Seguro, Bahia. Ah, um abraço, Bahia. Porto Seguro, um abraço. Oh, Silvia, Helena e Rosário de Santo Antônio do Pinhal, São Paulo. Um abraço. O Zé dos Azulejos e sua esposa Fran de Samambaia, Distrito Federal. Um abraço. Consueide e sua mãe, Dona Maria Rosa, que nos assistem lá de Natal, Rio Grande do Norte. Um abraço. Rose e Eliane e seu marido José Reginaldo de Bauru, São Paulo. Um abraço. Tiago e Denise de São José dos Pinhais. O Tiago prometeu que ele vai ensinar, se der, algumas receitas e pratos típicos do Paraná, porque eu nunca ouvi falar da culinária do Paraná. Ô, legal. Alguém conhece? Eu não conheço. Manda esse. Então nós estamos aguardando, Tiago. Um abraço. Abraço. João Pereira e Maria Dolores de Parque Santa Madalena, São Paulo. Um abraço. A Dina Ribeiro de Brasília, Distrito Federal. Um abraço. E a Suzana de Belém do Pará, que ligou pra nós agora há pouco. Um abraço. Suzana. Obrigado. E amanhã a gente vai fazer outro vídeo, eu e o Valdomiro. Daí, como hoje tem muitos abraços e eu tô com pressa porque eu vou sair. Bom dia, posso usar água aqui pra encher? Pode. Daí, amanhã eu mando mais abraços pra vocês. Não fique triste, porque amanhã eu vou mandar mais os outros abraços pra você. Viu, gente? Até a próxima, moçada! Oh, é isso aí. Tchau, valeu, gente! Esqueceu da Ana Padovani. Ana Padovani! O lado me esqueceu. Ah, vamos lá. Eu esqueci. Olha aí. Ana Padovani, um abraço. A Lúcia de Cosnópolis. Lúcia, um abraço. Um abraço pro José do Rio de Janeiro que veio aqui. José, Deus te abençoe José, na você é muito 10, cara. Ah, o presente que ele me deu. Nossa, o presente. Abre aí, Alexandrina. Dinalva. Oh. Um abração pra você, minha querida. Vem pra cá. Ah, é igual o meu. É igual o seu? O que que é? É. Ah, aqui nessa casa. Não, Lindinalva. Peraí, vamos fazer isso aqui. Não, é Dinalva, né? É Dinalva ou Lindinalva? Ô, José, obrigado pelo presente. Eu vou sempre lembrar da porquinha, porque a porquinha quando chegou aqui pulou do chiqueiro. Olha só que legal, hein? Aqui nem? Aqui nessa casa até a tristeza pula de alegria. Ei! Vou pular já, hein? Pronto, gente. Obrigado. Até a próxima. Valeu, gente. Tchau, gente. Até amanhã. Todos os nossos fãs aqui do YouTube aqui, que liga pra gente. Muitas pessoas falam assim que a gente quer falar de ligar, porque isso saca demais, tá? Não sei o que, não. Você não é. Liga pra mim, não liga pra ele. Sabe por quê? Porque vocês são o nosso sucesso. Obrigado, viu? Deus abençoe a todos vocês. Muito obrigado. Valeu. Gente, um abraço, Alexandrina, Valdomiro. Faz tanto tempo que eu não me vejo. Me dê um abraço, me abençoe. É isso aí, gente. Vamos pra cidade? Vamos. Agora não vai pra cidade, não vai sair do queijo. Eu vou pra cidade. Bora, legal.